Galera, tá todo mundo se perguntando o que, que aconteceu ontem na live do Serol a respeito dos canais fakes. Então eu fiz um resumo para vocês, beleza? Se liga só. Olha o Serol. Ó, ah, aqui ó. Serol comentou. Tu pode derrubar mil lives. Eu vou subir mil e uma. Esse superchat, inclusive, é com a grana da, da tua live que eu faço. Tu perdeu a essência. Pra que dar strike? Só quero farmar grana, irmão. Renan, é por causa desse vídeo tipo de chat aqui, ó. Que você vai ficar focadão derrubando todas. O homem disse que se a gente derrubar mil, ele vai levantar mil e uma. Agora você vai derrubar todas. Por favor. Tá bom? É nós. Manda um de 100 aí, ô Serol Fake, miserável. Você tá roubando os outros, porra. Você tá roubando os outros, você fica mandando. O pessoal, clique no link para ganhar um codiguinho. Isso aí é honesto, miserável. Faz o bagulho na moral que eu vou deixar. Como eu sempre deixei todo mundo fazer. Se o pessoal tá vindo aqui na minha live reclamar da merda que você tá fazendo, é porque você tá fazendo merda, né, querido? Aí, ó. Ainda fez eu morrer, ó. Culpa desse, desse porno. Tá. Mandou outro, ó. Mandou outro, ó. Tem um de 100 aí. Toma um de 100 aí. É honesto sim. Você quer é atrapalhar os outros, cara. Vou continuar e tem codiguinho, inclusive, tem duas live 61 gerando codigin. Codiguinho mais codigin do Seralzeira. Caralho, é muito mentiroso já. Como é que esse cara ganha codiguin, pô? A gente ganha toda semana, ganha o codiguinho, pra esse cara falar que ele tá dando codiguinho verdadeiro. Obrigado pelo Super de 100. Manda um de 200 agora. Se mandar o de 200, mandar um Super de 200 todo dia eu deixo tua live on, mano. Como é você usar o meu nome pra ganhar o teu dinheiro de uma forma que não é lícita? Porque você tá enganando. Entendeu? Então é isso, só miserável. Bem-vindo ao Brasil, irmão. Hoje foi mais de 350 dólares. Fica tranquilo que, como faturamos esse mês muito, pai vai poder torrar. Vem no X1, papai. Eu gero 500 código todo dia. E a live vai ficar on todo dia. E 500 dólar todo dia pro pai capudo. Mano. Mano. 250 reais que ele já mandou para falar besteira, tá ligado, mano? Pode ficar tranquilo que vamos além do strike. Me manda o link desse comédia que eu vou achar quem ele é e processar até a quinta geração. Meu, a gente acabou de falar aqui, ó. ó. Pode ficar tranquilo que vamos além do strike. Me manda o link desse comédia que eu vou achar quem ele é e processar até a quinta geração. Então, ele vai se arrombar. Vai se arrombar. Pois é, rapaziada. O Serol não se importa que usem o conteúdo dele, porém tem que usar com responsabilidade, né? Sem atrapalhar a vida de ninguém. Beleza? Deixa seu like aí. Tamo junto.